Mais um final de dia, a hora do relaxamento dos meninos e a hora do meu descanso. Meu descanso é ficar olhando as crianças brincarem, fazendo farra e comendo sem parar, né, Maia? Mais do mesmo para vocês que gostam de ver os pinchers. Para todos vocês que gostam de ver os cachorrinhos, eu me despeço com um forte abraço, agradecendo imensamente a presença de vocês no canal, a companhia de vocês. E desejando a vocês tudo de bom com a graça de Deus. Fiquem todos em paz, fiquem todos com Deus. Tchau, tchau. E até o próximo.